gente, tudo bom? Sejam bem-vindos de volta ao canal. No vídeo de hoje eu vou levar vocês junto comigo pra fazer uma faxina daquelas aqui em casa. Hoje é sexta-feira, então é dia de faxina. Confesso que não estou muito animada, tô bem preguiçosa hoje. A gente dormiu até um pouco mais tarde, então eu ainda não acordei, sabe? Mas a gente precisa fazer. Esse final de semana a gente precisa estar mais tranquilos, porque vai ser um final de semana muito especial pra nós. Então, temos que fazer e vamos fazer, tá? Então, vou levar vocês junto comigo. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se você gostar, já deixa o like, compartilha, se inscreve se você for novo, tá bom? E é isso, gente. Bora lá, bora faxinar essa casa. Muita gente pergunta pra mim no privado o que eu passo no chão. Então eu peguei um balde com água, tá? E eu coloco um pouco de detergente. É o suficiente pra fazer espuma, tá? E um pouco de Cif. Eu uso Cif cremoso pra praticamente tudo aqui em casa. Eu amo esse produto. Pra mim funciona super bem. Eu coloco dele um pouquinho só na água, tá? Não é muito. É só pra deixar tanto o rejunte quanto o piso um pouco mais claro. Essa é a sensação que eu tenho quando eu passo o Cif cremoso no chão, tá? Então, pra lavar, é um pouquinho de água, um pouquinho de detergente e um pouquinho de Cif. Olha só. A água fica quase branca, tá? E aí, feito isso, esfrego o chão normal com uma vassoura, venho com o rolo, tiro o excesso, jogo um pouco de água limpa, tiro o excesso, depois venho com o pano. O pano, eu já passo ele com um pouquinho de cheirinho, né? Eu geralmente uso o da Sanol, laranjinha, que eu gosto muito do cheiro, né, do perfume. E aproveito também para acrescentar uma tampinha de álcool. Mas o álcool, eu particularmente uso também para desinfetar, obviamente, mas principalmente para secar mais rápido, tá? Porque como eu tenho que fechar as janelas, senão é trabalho em vão, eu prefiro que o álcool faça essa parte, então ele acaba secando mais rápido, tá? Mas é a impressão que eu tenho, não sei se é realmente isso, tá bom? Gente, eu acabei lembrando que eu esqueci de mostrar pra vocês como que tá a situação da casa, né? Olha só. Esses pelinhos aqui são desse tapete que eu dobrei hoje, mas olha só a sala como que tá. Preciso trocar os tapetes, meu rack tá cheio de pó. Aqui, ó, são os itens do quarto, né? Eu tô esperando ele secar, inclusive liguei lá o ventilador pra ajudar a secar. Aqui os itens de limpeza, olha a minha mesa, itens pra guardar, limpeza. Aqui temos uma loucinha agora do café da manhã, bananas, lixo, enfim, sujeira, né? Muita sujeira. Deixa eu mostrar também o banheiro. Essa é a situação. Olha o vidro. Jesus amado. Aqui o vaso, aqui, olha essa bagunça. Enfim, gente, bora lá, bora que a gente precisa limpar tudo isso. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês o resultado aqui do quarto. Olha só, eu fechei a janela pra não entrar poeira mais, né? E aqui, ó, tá tudo limpinho. O chão super limpinho. Aqui, como sempre, tem essa baguncinha, né, gente? Faz parte, tá, do meu quarto. Mas o chão tá super branquinho, já tá seco. Tá uma graça e muito cheiroso. Aqui, gente, eu não troquei as roupas de cama, porque no dia que eu... No dia seguinte, né, da instalação das cortinas, que foi essa semana, eu troquei, tá? Porque tava cheio de poeira.
mesmo a gente protegendo, tava cheio de poeira, então eu acabei trocando e não tá na hora ainda de trocar, tá? Então por isso que eu não troquei a roupa de cama. E é isso. Ah, deixa eu contar uma novidade aqui pra vocês. No vídeo da instalação da cortina, eu comentei, né, que eu estava aguardando algumas novidades chegarem, né? E na verdade não são novidades, na verdade é o meu guarda-roupa. Eu acredito que ele chegue na semana que vem, tô super ansiosa pra montar e mostrar pra vocês. Assim que chegar eu já gravo e mostro, tá? Então essa bagunça, graças a Deus, vai sair daqui, em nome de Jesus, que eu não aguento mais. E é isso. Bom, gente, eu acabei de finalizar toda a limpeza aqui em casa, tá? E agora eu vou mostrar tudo pra vocês. Aqui no quarto está tudo ok, né? Eu já havia mostrado, olha só. Tudo bem limpinho. Aí pra cá nós temos o banheiro. Toda molhada. Aí aqui, ó. Tudo limpinho. Vindo pra cá, nós temos a sala. Olha o tempo lá fora, gente. Meu Deus do céu. Enfim, sala tudo ok também. Olha só. Aí aqui a cozinha. Eu deixei as frutas aqui na mesa. Só adicionei mesmo o tapete. Já tá bem sequinho. Aí a cozinha, ó, limpinha. E tudo finalizado. Bom, gente, eu vou aproveitar e encerrar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi mais um dia de faxina, mais um dia cansativo por aqui. Mas graças a Deus já tá tudo limpinho e agora eu posso aproveitar bem o final de semana, tá bom? Então era isso, um super beijo. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!